arrastando, arrancar a coceira, tirar. Olha aquele que está aí no chão, que vai vir pra frente. É na madura, mano. É na madura. Aquele tonto que é todo mundo. Eu não quiser ficar. Eu não quero dar pra ficar com a roupa, né? Ele vai fazer roupa, sem barato. Eu acho que é uma vez que fica com a chumaça lá.